Fala família, Tech espero que esteja tudo beleza com vocês e nesse vídeo estarei mostrando por qual motivo o registro de chamadas de dentro do aplicativo Instagram não está funcionando e como você está ativando ele normalmente nas configurações do seu celular. Então o que é que você vai fazer? Vai vir até as configurações aqui do seu dispositivo, logo após isso vai até em apps, dentro de apps aperta ver todos os aplicativos e aqui dentro você vai estar procurando pelo aplicativo Instagram. Seleciona o aplicativo Instagram logo após ter encontrado Em seguida você vai vir até onde tem permissões Dentro de permissões você vai estar procurando pela opção de registro de chamadas Então você seleciona a sua opção de registro de chamadas Vai aparecer permitir para desligar para acessar o registro de chamadas no seu dispositivo do Instagram. Então o que, é que você vai fazer? Vai colocar em permitir e a partir do momento que você colocou permitir, já foi resolvida a questão de não estar ficando registrada as chamadas dentro do aplicativo Instagram. Então é uma configuração muito simples de você estar fazendo sem dificuldade alguma e no mais eu espero ter ajudado vocês com mais essa dica dentro do canal e se ainda não for inscrito, se inscreve aí, ativa o sininho de notificação e até a próxima pessoal.